E aí, galera? Dá para pedir dicas de novo na área para vocês? Mais um fundamento de ensinamentos sobre saídas de cena. Aqui quem vai sair de cena é o meu oponente à direita. Lembrando que as simulações de cena que eu faço, galera, é a simulação obrigatória, que no caso, quem tá com a bucha maior, puxa de 6, ou cena, sai o jogo. Nessa simulação aqui, eu tenho quatro cenas e ali vai ter mais duas, ou seja, todos dois aqui, meu parceiro e meu oponente à esquerda, passou. Porém, galera, o dominó, quando acontece isso, de duas pessoas passarem na cena, é a coisa mais fácil de se bater o jogo. Ou seja, no momento final, quando você tem três pedras e você vê que duas cenas ainda tá ali, você tem que fazer ele soltar as últimas cenas dele. Eu vou ensinar aqui um fundamento muito bom. Antes de fazer minha jogada, vou contar aqui minhas pedras. Vamos lá? A gente tem da menor para a maior: dois liso, dois ás, um duque, dois terno, duas quadra, uma quina e quatro sena. Então vamos lá, galera. Todo mundo passou a jogada. A seguinte é: deixa eu jogar. Vamos jogar quadra. A gente vai jogar sempre a pedra que a gente tem a mais. Lembrando que ele, o oponente à direita, deu passe no seu próprio parceiro. Então, se ele quebrar a cena aqui, não quer dizer que ele não tenha quadra, porém ele vai quebrar para o parceiro dele entrar no jogo. Mas a gente pode ver que ele não quebrou. Ele sabe que só nós dois tem cena, porque se ele quebrar a cena, vai prejudicar o próprio jogo dele. Beleza? Então vamos continuar. Eu tenho três cenas, o oponente aqui com certeza ele vai segurar a cena dele. Meu parceiro rolou a bucha de quina. Lembrando, galera, que a gente, no caso a minha mão aqui, eu posso virar duas cenas contra ele, enquanto tenho até quatro pedras. Vou ensinar o porquê. Olha só, caiu liso. O oponente à esquerda jogou liso. Eu vou fazer isso aqui: virar duas cenas. Mas aí vocês perguntam: se meu parceiro passou, meu oponente passou na cena, por que você virou duas cenas? O fato é simples, galera. Só nós dois tem cena. Eu virando duas cenas, vou fazer ele jogar a penúltima cena dele fora. Olha só como vai ficar esse jogo. Eu joguei aqui, ele jogou cena. Cena e outra ponta, que é a cena de ás. Deixa eu voltar as pedrinhas ali. Cena de ás. Meu parceiro jogou essa pedra aqui, ás de terno. Olha só. Vamos só encaixando as pedras aqui. Meu oponente, terno de liso. Vamos só encaixar. Agora, galera, a chance de a gente dar um passe nesse aqui é grande nessa jogada, porém é muito arriscado também. O principal objetivo nosso é quebrar a cena, que a gente sabe que ele não pode ter. Porém, ele pode ter a bucha de liso na mão e também pode ser a bucha de terno, que ele aqui quebrou, meu parceiro meteu lá, ou também a bucha de ás, que meu parceiro quebrou. Então, a gente jogando aqui um cena, vamos por exemplo, cena interno, a possibilidade dele jogar ainda é grande. Então, o que que a gente vai fazer? Eu ainda estou com cinco pedras. Como só nós dois tem cena, não vou quebrar a cena ainda não, galera. Porém, a gente tem que contar com a ajuda do parceiro até quando você tem quatro, três pedras. Olha só, liso de ás. Liso de ás. Caiu liso de ás aqui, eu joguei ás. A chance também da bucha de liso estar ali é muito grande. Olha só, ele jogou aqui, ó, quebrou a cena de quina. Sabe por que eu joguei o liso de ás? Porque eu forcei ele jogar a última cena dele fora. Isso mesmo. Como ele jogou a última cena dele fora, meu parceiro, meu oponente já passou. Então, eu na próxima rodada, ou até mesmo quando tiver duas pedras, vou dar passe no meu oponente, jogando a pedras das cenas que eu tenho aqui, ou até mesmo forçando o ás, que é a pedra que ele correu, quebrando a cena, que é a única pedra que ele teria. Ou seja, nessa jogada aqui, galera, ele saiu jogo de cena. Então, em hipótese alguma, ele quebraria a cena, que ele saberia que está comigo, que eu voltaria a cena para ele e ele jogaria. Então, jamais ele quebraria a cena. Então, aqui ele não tem ás. Ou seja, a gente estando com quatro pedras, a gente na saída obrigatória de cena, a gente já sabe mais ou menos aqui o quem está a pedra. E como eu falei no início do vídeo, a forma mais simples e mais fácil de você saber as pedras que estão na mão do oponente é nesse caso aqui.
No caso, só eu e meu oponente à direita tem cena. Então, ficou bem fácil aí para saber aonde estão as outras pedras. Ele já não tem ás. Meu oponente lá vai ter que fazer uma jogada boa. Rolar a bucha aqui de ás para facilitar minha jogada e depois tentar dar um passe nele, lembrando que temos buchas fora, beleza? E de duque também, que não caiu nenhum na mesa. Então, galera, até o próximo vídeo. Quem tá gostando, deixa seu like, se inscreva aqui, não é inscritos, e vamos aí para mais vídeos e mais vídeos para vocês. Valeu, galera. Tchau. Fui.